O stand da Volkswagen não é o primeiro a ser avistado logo que você encara aqui o primeiro corredor deste Salão de São Paulo. Mas, sem dúvida, é um dos que reúne o maior número de atrações no mesmo espaço. E o legal, novidades que logo, logo nós poderemos ver em nossas ruas. A lista é bem servida, sim, e o visitante pode escolher o que mais lhe interessa. Mas a dica é conferir rápido o T-Cross. Afinal, é a primeira aparição oficial do novo SUV compacto da marca para o público brasileiro e que chega no início do ano. O carro está prontinho, só falta saber os preços e detalhes das versões. Mas saindo aqui do T-Cross, basta uma olhadinha para o lado para descobrir outra boa surpresa da Volkswagen, a nova picape Tarok. Ainda um conceito, mas é a nova aposta da marca aqui para o Brasil. Dois modelos que já justificam muito a visita, certo? Mas tem ainda outro conceito, o ID Cross. Com desenho de coupé, é apresentado como utilitário crossover. Tem motor elétrico de 306 cavalos de potência e promete autonomia de 500 km com apenas uma carga nas baterias. Depois tem o Golf GTE, que já apareceu no Salão de São Paulo 2016 e agora está confirmado para o ano que vem no Brasil. Aliás, será o primeiro modelo híbrido plug-in da Volkswagen aqui. Já o e-Golf aparece aqui só para ser apresentado mesmo. Ele já vai bem no mercado europeu e esta é sua segunda geração, que ganhou maior autonomia, mais potência e uma atualização visual. Depois ainda tem o Passat GTE, mas aqui falamos de um modelo híbrido com a mítica sigla GT, ou seja, atende quem valoriza também o desempenho. É equipado com o motor 1.4 TSI de 156 cavalos e outro elétrico de 115 cavalos. Com esse conjunto, o sedã premium alemão conta com potência total de 219 cavalos. Mas para fechar esse tour, confere mais esses dois conceitos que também carregam a sigla GT, Polo GTS Concept e Virtus GTS Concept. O visual é exclusivo para cumprir a promessa de esportividade. Filetes vermelhos e a assinatura GTS na grade, faróis de LED, para-choques com desenho exclusivo, detalhes pretos espalhados pela carroceria, rodas diamantadas aro 18, aerofólio traseiro e, naturalmente, ambos carregam um motor mais potente. Bem, mas o que tem de interessante aqui é que até o presidente da Volkswagen confirmou. A linha GTS está de volta ao Brasil. É só acertar a data. É fato que o serviço de Super Martelinho está bem consolidado no Brasil como uma eficiente forma de recuperar pequenos amassados no carro. Entre os atrativos, merece destaque por alcançar resultado de alto nível, combinando baixo custo e praticidade. E um dos segredos é a mão de obra qualificada. Provavelmente você já deve ter ouvido falar sobre a técnica do Super Martelinho, mas com nomes diferentes. Agora, o que importa mesmo é que esse tipo de reparo tem sempre o mesmo objetivo: desamassar a lataria e, ao mesmo tempo, manter a originalidade do veículo. Por isso, na execução,
Basicamente, só são utilizadas ferramentas. Não é utilizado nenhum tipo de verniz, tinta ou massa para fazer a correção. Então o profissional ele se utiliza de repuxadeiras, ventosas e o martelo, batendo suavemente na lataria da peça para trazer ela ao seu estado natural. Seria basicamente esse o serviço Super Martelinho. O Super Martelinho, um dos serviços oferecidos por empresas como a Carglass, é recomendado para algumas situações, como os pequenos amassados provocados por aquelas encostadinhas em colunas de estacionamento ou mesmo no trânsito. Mas é importante ressaltar, esse serviço é indicado apenas para casos em que a pintura não tenha sido atingida. A boa notícia é que o serviço de Super Martelinho pode ser encontrado nos quatro cantos do Brasil, incluindo uma rede credenciada com mais de 1.000 unidades. E a promessa é de alta qualidade no serviço, independentemente do local escolhido para o conserto. Todo profissional ele passa por um treinamento de 1 mês, antes de sair para qualquer serviço Super Martelinho, e depois nos próximos 3 meses, sempre sob a supervisão de um técnico para verificar o atendimento que ele está fazendo, os procedimentos estão sendo tomados e a execução do serviço. Isso garante que em qualquer loja Carglass ou numa loja credenciada, o atendimento sempre vai garantir excelência e a satisfação do cliente. Então fique atento! Percebeu um pequeno amassado, mas que não comprometeu a pintura? Pode procurar o Super Martelinho, pois essa tradicional técnica vai garantir um belo resultado. Sim, o Salão Internacional do Automóvel de São Paulo chegou e com novidades de encher os olhos, como os SUVs de alto nível. Olha, temos modelos capazes de hipnotizar quem anda pelos corredores do salão. Quer exemplos? Lamborghini Urus, Audi Q8 e Porsche Cayenne. Mas no caso desses, ainda tem um detalhe bem interessante. Todos utilizam plataforma MLB Evo. Confere o que isso significa. Sim, esses três monstros, bonitos, potentes e muito tecnológicos, são produzidos com base na mesma plataforma, MLB Evo, do grupo Volkswagen. Mas claro, cada um traz a sua receita. A primeira parada é na Lamborghini, que trouxe por meio da importadora Via Itália o Urus. Ele é o segundo SUV da marca italiana em sua história. E o estilo, certamente, é um dos que mais chama atenção aqui no salão, com seus vincos e recortes na carroceria bem ousados. Mas vamos pular para o que todos querem saber, o motorzão que bota esse SUV italiano para andar e rápido. O Lamborghini Urus traz um V8 4.0 biturbo de 660 cavalos e 86.7 kgfm de torque. Nada mal para uma barca que pesa 2 toneladas e 200 quilos. Para o lado alemão, temos o novo Q8, representante da Audi, entre os SUVs quentes aqui para peitar rivais com BMW X6 e Mercedes Coupé. E o melhor, o Audi Q8 já foi confirmado e desembarca aqui no Brasil em 2019. Visualmente, ele ostenta a nova linguagem de design da Audi para os seus utilitários esportivos. A frente traz grade com barras verticais e faróis estreitos, o que garante um ar um tanto imponente ao SUV. Mas sem dúvida, a cereja do bolo aqui é o caimento do teto em direção à traseira, com laterais bem largas, enquanto a lanterna é inspirada no clássico Audi Sport 4 dos anos 80. Agora é verdade que a Audi demorou para lançar seu SUV coupé, mas compensou essa espera ao caprichar e muito no desenho final.
Para fechar a conta, vem o conhecido Porsche Cayenne, que há 3 meses desembarcou no Brasil em sua terceira geração. Assim como todo Porsche, mantém uma linha de desenho evolutiva, ou seja, respeita gerações anteriores e ainda assim traz um ar de modernidade. A plataforma MLB reduziu o peso na balança, já que ele perdeu 65 quilos em seu peso total. E isso mesmo ficando maior, pois o novo Cayenne cresceu 6,3 centímetros no comprimento e agora mede 4,91 metros. Apesar das mudanças, o Cayenne permanece sim com seu estilo clássico. Os carros elétricos estão ganhando o mundo já não é novidade pra gente, mas o legal é que aqui neste Salão de São Paulo você pode comprovar que o Brasil também agora entra definitivamente nesse roteiro. Uma prova é esse modelo aqui, o Renault Zoe, 100% elétrico e que você pode até comprar nesse Salão de São Paulo. O Renault Zoe foi uma boa surpresa desta edição do Salão de São Paulo. Bem conhecido na Europa, já vinha sendo comercializado no Brasil, mas apenas para empresas participantes de projetos especiais com foco em mobilidade e emissão zero. Pois agora já dá para fazer a reserva de um modelo até no stand da Renault no salão. O Zoe é um hatch compacto, chega na versão Intense e promete autonomia de 300 km com uma carga de bateria. Junto com ele, a Nissan, parceira da Renault, também oficializou a chegada do Leaf, modelo 100% elétrico mais vendido do mundo e que também já pode ser reservado neste salão. Mas aqui, o interessante é que dá para reconfirmar a crença da marca nesse novo mercado no Brasil, independente do tamanho do apoio. Entendendo que o Brasil está entrando dentro da onda de eletrificação, como qualquer outro país no mundo tem entrado, já entrou no passado. Então, não podíamos esperar mais de ficar esperando a possibilidade ou não de ter infraestrutura ou não para trazer o carro. O Leaf que chega ao Brasil é o de segunda geração. Tem autonomia de até 389 km em ciclo urbano com uma carga de bateria. Diferente do Zoe, tem porte maior e oferece mais espaço para passageiros e bagagens. Para encerrar o pacote de novidades reais de carros elétricos no Brasil, a Chevrolet confirmou a estreia do Bolt para 2019 e o trouxe para o salão. Ele tem uma carroceria com pinta de monovolume, mas o porte é de compacto, como o Onix. Promete uma autonomia média de 383 km com uma única carga. Bom, mas o que os 3 modelos confirmados para o nosso mercado têm em comum, além da propulsão 100% elétrica e a garantia de emissão zero, é o preço, ainda bem distante da realidade da grande maioria de consumidores. É verdade que essas 3 marcas se adiantaram motivadas pela boa redução da alíquota de IPI, o Imposto sobre Produtos Industrializados, mas ainda assim, os valores estão longe de provocar uma corrida dos brasileiros às concessionárias. O Zoe é o mais em conta, mas parte de R$150 mil. O Brasil, sim, tem um potencial muito grande para o carro elétrico, até pela necessidade de melhorar as condições das grandes cidades. O ponto principal com relação à questão de emissões, que também é um ponto importante que nós trazemos com o carro elétrico, e a versatilidade que um carro elétrico traz
que além da eletrificação, toda a tecnologia que tem por detrás desse carro. Tanto é que outras marcas também prometeram elétricos e híbridos em 2019, como a Volkswagen com o Golf GTE ou a Audi com o poderoso e-tron. Depois de uma espera de 2 anos, você já pode ficar aliviado porque o Salão Internacional do Automóvel de São Paulo começou. E olha que a contagem regressiva valeu a pena. A principal mostra automotiva da América Latina está recheada de novidades e conceitos bem interessantes. Uma dica? Chevrolet Cruze Sport 6 SS. A sigla SS dispensa apresentações, já que está presente em esportivos como o mítico Camaro. Mas no caso desta versão especialíssima do Cruze, o Sport 6 SS, o destaque começa pela carroceria pintada num belo tom de vermelho e bem chamativo. E passa pelos para-choques com detalhes de acabamento em preto. Gostou do resultado? Nós também, mas ele tem mais, claro. A suspensão foi rebaixada e as rodas são de 20 polegadas e na cor preta para garantir o estilo. Mas para justificar esse visual invocado, não poderia ser diferente. Tem receita boa debaixo do capô. Segundo a GM, o motor 1.4 turbo ganhou uma bela pimenta na preparação, para render nada menos que 300 cavalos de potência. Seria uma boa se ele fosse produzido em série, concorda? Viu como não dá para perder o Salão do Automóvel de São Paulo deste ano? Garanta já seu ingresso e venha conferir tudo de perto. Um Fórmula 1 de rua, acho que é brincadeira, mas é a pura verdade. É assim que o incrível Mercedes AMG One pode ser definido. Esse supercarro da Mercedes que pintou no Salão Internacional de São Paulo e pegou todos de surpresa, inclusive eu, viu? Bora conferir todos os detalhes dessa máquina com tecnologia das pistas para as ruas. Sim! O stand da Mercedes na edição 2018 do Salão do Automóvel pegou todo mundo desprevenido, porque ninguém esperava a presença do Project One por aqui. O atual hiperesportivo da marca alemã traz tudo o que há de melhor da Fórmula 1. Em tese, só por esse status, ele dispensaria apresentações. Mas vamos conferir o que essa máquina tem debaixo do capô. Project One traz posicionado na parte central traseira um motor V6 1.6 turbo híbrido, ou para os mais desavisados, nada menos que o mesmo propulsor do Fórmula 1 da equipe Mercedes. Além do conjunto mecânico a combustão, o supercarro conta com 4 motores elétricos que podem girar a 50.000 RPM. Isso mesmo, e o câmbio também é derivado da F1, tem 8 marchas e modo manual ou automático. Com esse cartão de visita, dá para imaginar do que ele é capaz, né? Segundo a Mercedes, o One despeja nas 4 rodas uma potência de 1.006 cavalos. É, para se ter uma ideia dessa força absurda, a Mercedes não divulgou a aceleração de 0 a 100 km por hora, mas sim a prova do 0 a 200, que o supercarro cumpre em menos de 6 segundos. É o clichê de voar baixo por aqui. Velocidade máxima passa dos 350. Eu quero andar nesse carro, por favor, Mercedes. Lembra que falamos dos motores elétricos? A energia enviada a eles é armazenada nas baterias de íons de lítio instaladas no assoalho. Bacana também é que elas ainda fornecem eletricidade para o modelo rodar por 25 km em modo elétrico, sem fazer um barulho sequer. Apesar da alta carga de tecnologia, não dá para deixar de falar do visual do Project One. O espírito de Fórmula 1 também foi incorporado com destaque para o para-choque dianteiro, que remete ao desenho de uma asa de F1.
entrada de ar sobre o teto e a asa que parece uma barbatana posicionada acima do motor. Resta saber se algum Project One vai desembarcar no país, já que apenas 275 unidades serão produzidas no mundo. Esse é sim um supercarro bem exclusivo, mas ainda há esperança. A Mercedes confirmou que 3 unidades foram vendidas para clientes brasileiros. Agora é torcer para ver algum por nossas ruas. Já conhece a loja do Automais na internet? Então acesse agora mesmo www.automaisstore.com.br. São mais de 45 mil itens reunidos num espaço exclusivo criado pelo time do Automais em conjunto com a Jocar, líder em audiência e vendas online do segmento automotivo. Na Automais Store, você encontra tudo para o seu automóvel de um jeito muito simples. Um exemplo? Basta digitar as informações sobre o seu carro nos campos do início da página e logo é exibida uma lista com todos os produtos disponíveis para ele. Fácil, não é? E mais, é aqui que você pode comprar em condições especiais os produtos da grife Automais, kit de ferramentas, boné, camiseta e o livro DVD do documentário Rota 66. Todo o processo é muito tranquilo, é só selecionar os produtos, incluir no carrinho e definir a melhor forma de pagamento. Anote aí, a melhor linha de produtos do mundo dos automóveis, motocicletas e do automobilismo está no www.automaisstore.com.br.